É lei. Você sabia que durante a madrugada você pode avançar o sinal vermelho sem levar multa? A Lei 5.189 de 2016 determina que os semáforos sejam desligados ou fiquem em amarelo piscante no período entre as 23 horas e as 5 horas. Portanto, nesse período, os radares de fiscalização de avanço de sinal ficam desligados e não aplicam multas. Porém, fique atento, os radares de velocidade instalados pela cidade continuam funcionando nesse período. Não se esqueça de observar as regras de preferência, como, por exemplo, os veículos de emergência, o carro que está na rotatória ou o carro que, no cruzamento, vem pela direita. Evite acidentes.